Bom, já que estamos no verão, hoje é dia 16 de janeiro, eu aproveitei para tirar a lareira para dar uma reformada. Ela já tem mais de 10 anos, cabe ressaltar. Comprar um TF7, tirar essas ferrugens, isso aqui é desengripante que eu coloquei. E coloquei aqui em cima também, deu pra ver que faz uma diferença. Só com o desengripante e um bom brilhozinho, claro, né? Comprar dois tubinhos de TF7. Comprar, eu acho que um basta. Um spray preto de alta temperatura. E vou comprar um spray ouro também para fazer esses detalhezinhos aqui. Fica bonito. E eu vi uma nova que é pintada assim. Inclusive eles pintaram a tampa também de ouro. Ficou bem bonito. E eu tô a fim de pintar essas laterais aqui de ouro também. Ela já tá bem judiada. E começou a entrar água. Isso eu vou resolver pelo lado de fora. Vou fazer um furinho na parte de baixo, onde escorre a água. Vou pôr uma Durepox para que esse pingo, digamos assim, não fique escorrendo nela e caia direto ali. Bom, não era isso que eu queria falar. O que eu quero falar mesmo é disso aqui. A fuligem dentro do cano. Eu não imaginei que estivesse tão ruim assim. Só queimo madeira própria, não queimo madeira com tinta, nada, mas tá. Não dá pra ver direito na gravação, a olho nu fica perfeito. No vídeo não dá pra ver. Eu tô com a lanterna do celular e a lanterna na mão. Mas tá grosso de fuligem, mais ou menos como essa partezinha aqui, ó. Aí vai indo uma questão de 1,5 m, acho, tem esse cano. Bom, tava quebrando minha cabeça de como limpar isso aqui. Há uns 3, 4 dias que ela tá fora. Hoje eu pensei na hipótese de plástico e na hora me pintou uma ideia. Uma garrafa de 2 litros, óbvio, e um cabo de vassoura. Eu vejo o pessoal usar isso aqui como desentupidor no YouTube. Aliás, eu já precisei usar várias vezes como desentupidor. Tira a ferrugem, a fuligem, quer dizer, tira a fuligem e ao mesmo tempo ele vai retendo a sujeira. Claro que cai um pouco, né? Vamos ver, vamos até lá em cima. Oh, já tá pesado. Tá pesado. Olha só. Dá pra ver aqui? Dá pra ver, ó. Sai uma trilha ali. Agora focou legal, dá pra ver. Claro, isso aqui eu vou tirar o grosso. Depois faço as bordinhas e demais. O importante realmente é tirar o grosso. Aqui não tem beleza estética. Aqui tem a questão prática, né? Respiração, tudo mais. Tem que avaliar o cano exterior reto. Esse é difícil. Vai ficar para a próxima vez. Eu vou fazer aqui dentro, ó, aquela gotinha lá, que é a parte do chapéu onde entra água, que é a única possível. Em uma década criou problemas, claro. Esqueci de dizer que na minha lista de compras também vai uma fita de alta temperatura. Eu vi que tem fita dourada, fita que vai combinar com ouro, e tem fita preta também. Pode ser de repente só a preta. E isso aqui dá para ser até com fita isolante.
na distância que ele tá do fogo, isso não esquenta aqui nem a pau. Dá pra ser uma fita isolante também. Só que vai bastante fita isolante daí. Esse é o problema. Olha só. Em uma passada que saiu. E o que caiu de folhinha no chão. Pô, eu podia patentear essa naba aqui, né, tia? Ganhar dinheiro. Fazer uma esteticamente assim, bonitinha. Dava grana. A ideia básica tá aqui. Boa sorte, boa limpeza.